Palmeiras no geral, sendo repetitivo, o Palmeiras no geral jogou muito bem. Todos os jogadores que aparecem aqui na televisão, que a gente tem aqui no estúdio, falam, cara, esse jogou muito, esse jogou muito. Gustavo vai aparecer, esse jogou muito. Rony apareceu, jogou muito. Danilo jogou demais. Rocha jogou demais. Piquerez, igual. Um jogo muito, muito seguro e é o homem de confiança do Abel. Até porque antes da viagem, o Palmeiras fez alguns jogos pelo Campeonato Paulista e os últimos dois jogos, se eu não estiver equivocado, jogou o Jorge. É isso aí. O Jorge não entregou o que o Abel tinha como expectativa, porque senão, de repente, teria jogado como titular. Mas aí o Abel conhece tanto os seus jogadores, deposita tanta confiança nos seus jogadores, que o Piquerez acabou jogando e acabou fazendo o simples, né? O feijão com arroz, sem se complicar. E as palavras dele, né? Quando eu fiquei sabendo que eu estava com Covid, fiquei muito chateado e tudo mais, estava sintomático e no quinto dia poderia testar negativo. E aí queria estar lá no Mundial e jogou tão bem quanto todos os companheiros. O Scarpa falando ali, aliás, o Gustavo, eu estava ouvindo o Gustavo falar ali, do Gustavo Gomes falando, e aí obviamente o Scarpa também, porque se sente a sintonia nas palavras, né? E todos os jogadores estão com esse sentimento de que realmente fizeram um jogo completo, não só na questão técnica, tática, mas também na questão da entrega, né? na questão da disciplina, né? Todos os jogadores se entregaram bastante. O Scarpa é um jogador que é interessante a história dele com o Palmeiras, né? Um cara que teve um problema jurídico muito, muito grande, ficou um tempo sem jogar, saindo lá do Fluminense, então teve todo aquele imbróglio jurídico para ser resolvido, para ele poder estar tranquilo, para poder jogar futebol. E aí ele chega no Palmeiras, é um protagonista em alguns momentos, de repente perde o lugar. Ele sai do time titular na melhor fase dele, marcando gols, dando assistência. Se eu não estiver enganado, ele é um dos maiores, se não o maior assistente dessa geração Palmeiras, desse momento Palmeiras. O cara finaliza muito bem, de repente ele perde o lugar, e aí ele entra no segundo tempo, começa a criar dúvida na cabeça do Abel. O Abel fala, peraí, eu preciso achar um lugar para esse cara. Acha um lugar para ele primeiro como lateral esquerdo, depois como ala. E hoje titular, hoje ele também fez um papel extremamente importante por causa desse pequeno problema que o Piquerez teve. Então era importante ele fazer essa recomposição. Mas quando ele estava com a bola lá na frente, ele sabia o que fazer. O Palmeiras hoje fez um jogo completo. É o típico jogo que qualquer treinador colocaria para o seu clube e falaria assim, ó, a estratégia é essa, tem que jogar assim. Óbvio que cada um se entrega da forma que tem que se entregar. Mas hoje o Palmeiras coletivamente funcionou demais, eu não consigo analisar aqui individualmente qualquer jogador e destacar um jogador individualmente. Óbvio, ah, Denilson, mas pô, Veiga marcou o gol, primeiro gol que deu tranquilidade, o Dudu marcou o segundo gol no segundo tempo, início do segundo tempo, e também dá tranquilidade. Isso é óbvio, mas coletivamente foi bonito ver o Palmeiras jogar hoje. Eu tava vendo agora a Copa Inglesa, o Chelsea tomou um susto, né? Time de terceira divisão, né? Tomou um gol, foi só reverter no final. Enfim, tudo pode acontecer. O Al-Hilal, eu tive a oportunidade de jogar na Arábia, no Al-Nasser, é um dos rivais do Al-Nasser. O Al-Hilal é um time difícil também. É óbvio que a gente tem essa imagem do Chelsea e com razão pensar que o Chelsea pode e é o favorito para chegar na final, mas hoje o futebol prega as suas surpresas. Total, né? Prega as suas surpresas. O Al-Hilal é um time competitivo. O Maurício trouxe lá a informação, né, que é o time do Michael agora, recém saiu do Flamengo. E quando ele tá feio, esquece, né? Né? Quando ele tá feio, esquece. Então, assim, óbvio que seria surpresa, porque a gente tá falando de um gigante do futebol europeu. Claro. Contra um time que tem uma tradição também no mundo asiático, joga a Copa da Ásia. Vai lá, Maurício, você tem prioridade, meu parceirinho. O Chelsea tem jogadores de experiência, apesar de repente, escorregar, ou quase escorregaram ali na Copa da Inglaterra recentemente, né, perdendo de 1-0 no primeiro tempo, num jogo difícil, físico, né, o jogo é muito físico, a Copa da Inglaterra, você pega um time de terceira divisão, você sofre um pouquinho mais, né, e o Chelsea sofreu, aí fica essa expectativa de como o Chelsea vai chegar no Mundial e se tem importância ou não tem importância. Isso daí, Bruno, ouvintes Band News FM, quando a gente fala do time europeu disputando o Mundial, é óbvio que o foco deles estão lá na Liga dos Campeões, nos principais campeonatos do futebol europeu, mas a partir do momento que você viaja, uma viagem não tão longa quanto a nossa, que um brasileiro sai para ir para lá, mas entra em campo, os caras não querem entrar em campo para perder, eu não vim aqui passear. Exatamente. Então vai ser um jogo extremamente difícil pro Al-Hilal, vai ser um jogo extremamente complicado para esse adversário, e a tendência é que o Chelsea consiga ganhar e aí faça aí a final com a equipe do Palmeiras. Você contra quem? Importante que o Palmeiras conseguiu superar esse confronto com excelência.